Fala, meu amigo, se você está nessa página é porque você quer aprender novas técnicas de Photoshop e também de After, tá certo? Você vai aprender animações do zero com o Cláudio e também criar flyers do zero comigo no Photoshop. Então esse curso, né, hoje a gente já está aqui com 107 aulas, né, 107 aulas, aqui é a nossa tela dele na roda.